É um grande prazer, Fabiano, a gente estar aqui. É mais uma opção que tem o telespectador de estar conhecendo, né, o que se passa na política. Você que abriu esse precedente com a sala de imprensa aqui, com esse objetivo. E é importante a gente também estar munido das informações para que a gente possa estar debatendo os problemas, as soluções, o que a gente pode estar aqui. Talvez até uma crítica evolutiva ou talvez até uma forma de você elogiar o bom trabalho, né? Eu também faço parte hoje da DIJORE, né, que eu sou presidente da DIJORE, que é a Associação de Jornais e Revistas do Interior do Estado do Espírito Santo. E a gente tem pautado muito também na questão do conteúdo, né, das informações. Isso aí só com o tempo que a gente vai poder tá burilando e aperfeiçoando. Eu acho que esse programa, o Sala de Imprensa, viu, o Fabiano, acho que é muito importante para nós estarmos aqui debatendo os assuntos, e isso aí vai enriquecer o conhecimento dos nossos telespectadores. E a TV Sudeste, que a gente tem observado que cada dia ela vem crescendo mais, e você está de parabéns. Obrigado. Inclusive, você colocou aqui pessoas assim que sempre têm antagônicos, é isso que vai gerar um debate bonito, de alto nível, de discussão, e que isso aí vai ser muito importante também para a cidade, para os eleitores. Bom, essa questão você falou, você tocou um ponto assim bem interessante, que é a questão do debate do alto nível, né? A gente procura elevar o nível do debate. E a gente, isso que você colocou, dos pontos divergentes, de pessoas que pensam de forma diferente, e isso é que leva o enriquecimento do debate, um maior conhecimento, elevar o conhecimento para os nossos telespectadores. Bom, dentre os temas da pauta de hoje, nós colocamos aqui os candidatos, dentro de eleição, né? Os candidatos a deputado estadual de Guarapari e federal também, a eleição para presidente, a eleição para o governo do estado e também a política municipal, dentre alguns temas que são polêmicos e a que a gente quer debater, que a gente quer trocar uma ideia aqui. Você falou aí de elogiar ou criticar, e eu procurei aqui, enquanto você estava falando, estava procurando um jornal aqui, primeira parte, do Manel, que eu lembro que tinha aqui, agora eu não achei, ele sempre colocava aqui, Manel, você sempre colocava Sobe e assim, desce. sobe e desce, né, o positivo e o negativo. Eu procurei aqui, não achei, não sei se está mais para frente, mas é Essa era a interessante. lição especial, né? Essa é uma edição Do meu amigo especial. Manel aqui. Muito bem, ele que sempre traz aqui a revista para a gente, traz o jornal, o Antônio também trouxe. Bom, vamos começar falando dessa questão dos candidatos a deputados, os candidatos que pleiteiam em uma vaga à Assembleia Legislativa do Estado do Espírito Santo. Então, nós temos aqui, eu vi que Antônio estava relacionando ali enquanto a gente estava conversando aqui em off. Sim. São vários, né? A gente pode deixar algum de fora. Você relacionou todos, Antônio? Alguns, né? Nem todos, não, À mas. medida que for lembrando, né, a gente pode. Sim. Sim, pois não, pode falar É para a gente. porque nós temos aqui, que eu me recordo assim, né? De imediato, temos a Paulina, né? Temos o Edson Magalhães, temos o Carlos Von, temos o Jorge Figueiredo, e também tem uma pessoa que é um deputado de fora, mas que está tendo muita influência dentro de Guarapari, que é o Almir Vieira. Entendeu? Presidente da Associação dos Servidores Públicos do Espírito Santo. Do Espírito Santo. Porque a gente vê o comentário, a gente anda na rua, para lá e para cá, então a gente vai observando quem comenta, alguém. Então a gente vê as placas, vê também comentários. Mas Bom, ainda tem, ó, ainda ainda tem. tem Vamos lá, mais um, Rodrigo. ó. Tem o Cadu, que é o Cadu Portuário, né? Que é filho da Cátia Leão, né? Foi criado pelo ex-prefeito Paulo Borges. Tem o Gil Barbosa, que é Que é o o Gil The Gil de Best, Best. fazia parte do grupo The Best. E tem a filha de Doutor Humberto Trajano, né? Que foi candidato por várias vezes. Dessa vez ele não, parece que ele não pode, porque ele está morando na justiça, devido a ter um processo que o Edson responde, junto com ele na questão da saúde. Então ele se tornou ficha suja para vereador. E aí lançou a filha dele, que é candidata. Está tendo aí uma. Ele está encabeçando a campanha dela. E qual que é o nome dela? Eu não lembro o nome dela, mas eu Mas sei que é filha do ela Doutor mora em Humberto. Guarapari? Mora, mora. Mora em Guarapari. Domicílio Além aqui é do Vereador domicílio, aliás, Germano. domicílio Ah, eleitoral, ela né? é Vereador Germano. Além de bem lembrado, bem lembrado. Ah, bom, vamos falar dos candidatos de Guarapari. Né, vamos deixar o Almir que eu conheci ano passado. Aliás,